são teus. Jube. Férias de férias. Versão brasileira. Ronaldo. Parece que agora parou de vez. Neve! Que bosta! Não funciona! Esse aparelho deve estar quebrado! Gente, que romântico! Mas isso é... Saxo! Que isso? Eu garanto que não é nenhum tipo novo de... Nintendo DS. Dai! Dai! Eu tô... Bêbado! Morreu. Oba, oba, oba! Hã? Você fala? Não! Eu sou... Fracassado! E eu sou... Esse é o Apocalipse! Eu sou... Papai! Sou Puka! E eu... Wanted Digimon! Meu nome é Taika Mia, sou aluno da quinta série da escola de Odaiba. Sora também é da quinta série. Sou aluno da quinta série da escola de Odaiba. Ele é o Matt. Também é da quinta série. Sou aluno da quinta série da escola de Odaiba. Ele é o Jô. Jô aqui. Sexta série. Conhecer você, Tai. Hã? Por quê? Porque eu não teria digitransformado sozinho. Eu não teria conseguido se você não tivesse do Tai. E você, Piomon? Também. E todos os outros também? Claro. Eu não sei o que dizer. Podemos ficar aqui para sempre. Não estou dizendo que vamos ficar aqui para sempre. Só para sempre. Não podemos ficar aqui para sempre. Aonde vocês pensam que vão? Eu acho que vi um gatinho. Estamos no Japão, é isso? Parece tão estranha, não parece nem Japão. Quer dizer que não fica no Japão? Japão, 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 Tóquio. O que é isso, Jô? Porra. Rações de emergência para 3 dias valem uma festa. Nossa festa tem 6 pessoas. Então 6 por 3 mais 3 e 6 por 3 mais 3 e 3 mais 3 por 3 mais 6 por 3 mais 8 mil. Me dá uma moeda, Izzy. Não! Eu trouxe meu computador portátil, telefone, câmera digital. Cachorro surfista é celebridade na Califórnia. Surfista é celebridade na Tóquio. Joel Santana. Surfista é celebridade na África do Sul. Control the match by keep playing the left, the right, in the middle. E por que você resolveu trazer isso para o acampamento? Não interessa!
vocês, eu estou vendo, é o oceano. É uma boa notícia, então... Let's dance! Alô, alô, alô! Ainda estamos no Japão, é isso? Não!